Hello, sejam muito bem-vindos a mais um vlog. Hoje é um vlog domingo e eu já não gravo um vlog ao domingo há algum tempinho, agora que eu penso, tenho gravado sempre durante a semana e ao domingo já não gravo há algum tempo, acho eu, ou não? Olha, eu nem me lembro porque domingo, normalmente eu costumo trabalhar domingo de manhã, até mais que ao sábado, depende, neste caso, por exemplo, sábados, ultimamente temos gravado episódios de podcast, não temos conseguido gravar dois. A ideia normalmente é sempre possível sábados, a um sábado, sábado sim, sábado não, gravar dois episódios do nosso podcast, do Páginas de Conversa, que é podcast de livros e filme, para quem não sabe. E há uma semana atrás não conseguimos e tivemos que gravar esta semana, este sábado que passou, o sábado ontem neste caso, dois episódios para ficar já gravado, porque no próximo fim de semana vou à prova das refeições para o casamento, à quinta. Acho que aquilo chama-se um showroom, vamos estar a provar as comidas e tudo mais, vamos também falar com as pessoas responsáveis pela animação. Então não vai dar para gravar no próximo sábado e ontem conseguimos adiantar dois e hoje vai sair episódio. Neste caso, quando estiverem a ver este vídeo, o episódio do podcast já vai estar online. De qualquer das formas, então, hoje é um domingo. O que eu comi de manhã foram basicamente umas rabanadas com o pão Wesley, que eu adoro da Prozis, como vocês sabem, eu sou mega, mega fã, com um bocadinho de claras e ovo. Coloquei como topping o meu querido Maple Syrup Zero e um bocadinho de crunch de amêndoas. Ia pôr da Velás, mas apeteceu-me antes de amêndoas hoje, porque as da Velá quero experimentar noutras receitinhas. E para acompanhar, café com este protein latte. Eu gostei mesmo muito deste protein latte, só tenho um problema, acho que é pouco intenso a nível de café. A verdade é que eles tinham cappuccino, não sei porque é que eu não escolhi cappuccino. Aliás, eu sei, eu pensava que tinha provado o de cappuccino, então pensei, vou mandar vir antes do latte. Depois eu estive a ver aqui em casa e afinal eu tinha o mocachino e não o cappuccino, por isso. Eu na próxima encomenda vou mandar vir o de cappuccino, que deve ser mais intenso a nível de café. Mas gosto mesmo muito. Eu adicionei, eu tirei basicamente um café da minha máquina, adicionei água quente, como vocês viram, e depois coloquei uma scoopzinha destas, para não ser demasiado, porque tipo, era só para ter mais um bocadinho de proteína na refeição, e misturei com o meu mixer, aquela coisa de vibrar, de misturar. E fica mesmo muito, muito bom. Para mim tem que ter mais café, tipo, só isto com água. Não gostei mesmo muito, provei e acho que fica com pouco sabor. Amanhã eu vou editar o nosso episódio do podcast, vou também tratar de ver se edito uma receita para lançar ainda hoje, pois é domingo de manhã, por isso vou aproveitar para lançar uma receitinha, entretanto, nos Reels. Um pequenino desabafo relativamente ao Instagram. O Instagram, eu acho que está complicado mesmo, a nível de algoritmo, e eu ainda esta semana recebi notificações de 6 publicações minhas, 6 publicações minhas, que foram revistas por razões ridículas, uma por de ser de incentivo ao ódio, outra era porque era de conteúdo de carisma, pronto, eu nem quero mencionar aqui estas coisas, que sabe-se lá se também fazem alguma coisa com o YouTube, mas várias publicações de receitas, tipo coisas inocentes, não é? Falei com a minha amiga Nicas e pelos vistos eu não costumo consumir conteúdo, admito que eu não costumo estar no telemóvel a consumir conteúdo, normalmente eu vou para o telemóvel para responder mensagens e para lançar conteúdo e responder aos comentários. Normalmente eu não estou a ver stories, não estou a ver conteúdo de outras pessoas, a não ser que esteja à procura de alguma coisa. E pelos vistos isto tem acontecido com várias pessoas. Ela disse-me que tem visto nos stories alguns criadores de conteúdo a dizer que têm recebido esse tipo de notificações do Instagram, que anda a rever conteúdo deles, de publicações completamente inocentes, seja de roupa, seja de comida, seja mais não sei o que, a dizer que não cumpre as regras ou não cumpre as normas, ou que provavelmente não cumpre as normas, por isso é que foram fazer isso. E não faz qualquer tipo de sentido. E isto está a prejudicar, obviamente, o meu alcance, não é? Quantas mais publicações isto acontecer, mais vai prejudicar o meu alcance e também, sei lá, o meu trabalho, não é? Então, epá, eu estou aqui a considerar as minhas opções, porque qualquer dia o Instagram vai dar o erro e eu, YouTube, quero continuar, eu adoro criar conteúdo para o YouTube, eu adoro a conexão que eu tenho convosco, por mais que em termos de desenvolvimento e de alcance, digamos, isto seja muito mais demorado, sem sombra de dúvidas, não se compara sequer, eu sinto que é mais constante, consistente, no sentido em que tipo, as pessoas que de facto veem o meu conteúdo, veem os meus vídeos, comentam os meus vídeos e o meu conteúdo não vos deixa de aparecer, a não ser que vocês deixem completamente de ver. Coisa que nós sabemos, não é assim que acontece. Eu tenho pessoas que já sei que me seguiam há 5 anos atrás e que o meu conteúdo já não me aparece. Pessoas que me seguem há 1 ano e também o conteúdo já deixou de aparecer. Imaginem, tipo, em pouquíssimo tempo o meu conteúdo foi deixando de aparecer às pessoas que me foram seguindo. Não sei bem que é possível eu ter este número de seguidores no meu Instagram e em termos de alcance e de interação ser tão baixa. É mesmo a prova viva de que o meu conteúdo não é entregue a quem me segue, ponto. E não faz sentido nenhum. E eu nem sequer sou uma pessoa de me queixar deste tipo de coisas, eu
Eu trabalho com o Instagram há anos e tipo, fazem que desmotivei completamente, e vocês sabem que eu já falei sobre isto e tudo mais, e que já quase tipo a desistir, mas eu continuei sempre, mas ele está a chegar a um limite em que tipo, uma pessoa não está consignada, percebem? Como é que é possível eu há 6 anos atrás ou 5 anos atrás tenho as mesmas pessoas, o mesmo número, não digo as mesmas pessoas, mas o mesmo número de pessoas a ver as minhas histórias que tenho agora, com 100 mil seguidores. Eu há 3 ou 4 anos atrás tinha 3 mil pessoas a ver os meus stories, neste momento tenho mesmo 3 mil. Não faz sentido, o meu conteúdo não é entregue, nem sequer os meus stories. Mas pronto. Por isso, isto tudo para dizer que eu tenho que arranjar uma estratégia e pensar melhor sobre o que fazer a nível de conteúdo, também de alcance para divulgar o meu trabalho como personal trainer, não é? Tanto presencial como online. Como devem saber, ou não sei se sabem, mas quando estamos a fazer a casa com os meus pais, e nessa mesma casa vou ter lá um ginásio barra estúdio para também dar treinos presenciais, mas eu quero continuar a trabalhar com o online, não é? Até porque o presencial é muito mais difícil ter sucesso, no sentido em que é muito mais limitado, o público é muito mais limitado, não é? Tipo, quantas pessoas desse lado que estão a ver este vídeo são de facto de Barcelos, não é? Por isso tenho que procurar estratégias, e é o que eu vou fazer, pensar bem no que fazer. Tenho algumas ideias em mente, mas já são projetos que eu queria fazer este ano, mas é mesmo tentar focar-me ao máximo nisso e não desmotivar por causa do Instagram, porque pronto, não é uma coisa que eu controlo, não posso fazer nada, eu faço o que posso, continuo a criar conteúdo, estou há anos nisto e não podendo eu ter controlo sobre este tipo de coisas, não vale a pena estar a matutar, não é? E a desmotivar. Foi só um mero desabafo, que já foi metade do blog, por isso peço desculpa. Vou trabalhar, é domingo, mas a pessoa de manhã aproveita para adiantar muita coisinha para a semana, porque é a melhor coisa que eu faço. Bora lá! Ora bem, entretanto já editei o nosso podcast, já pus no YouTube para lançar logo à tarde, ao final da noite, e entretanto já são 11 de manhã. Sinto que não consegui entrar trabalho nenhum hoje, realmente, porque também eu distraí-me durante pai, uma hora e tal, a ver umas coisas de uma máquina fotográfica barra de filmar que eu ando a namorar. Mas uma pessoa tem mesmo que considerar as suas opções, tipo, o que é que neste momento faz sentido comprar, visto que eu vou investir num ginásio, num estúdio, estar a dar aquele dinheiro pela máquina de fotografar barra filmar, pode não ser o melhor, não, nem é o melhor investimento, nem sequer é investimento, porque é gasto, eu não vou ganhar mais com aquilo, basicamente. Vou ver se adianto mais um bocadinho de trabalho online, e se não é com alguma coisa, hoje não treinei nada, hoje vai ser dia total de descanso. Não está sol nenhum, por acaso pensei que hoje ia estar solzinho, mas não. Mas vamos aproveitar, desculpem a luz, mas vamos aproveitar, se calhar, visto que é o último domingo do mês, e ir à feira de velharias. Já não vamos há 2 meses para aí, é 1 mês e meio. Que 2 meses? É 2 meses, não é? Vai fazer agora 2 meses, porque nem em dezembro não chegámos a ir. A última vez que fomos acho que foi em novembro. Isto se fomos em novembro, já nem me recordo se estávamos cá. Não, nem em novembro fomos, porque nós em novembro tivemos, foi o último fim de semana de novembro, tivemos como é que se chama? Novembro um mês, dezembro 2 meses, há 3 meses, por isso vamos ver. Entretanto, tenho bastante fome, por isso vou comer o resto deste pudim, que eu comprei no Lidl, este tamanho XXL, e comi ontem metade dele e agora vou comer a outra metade. Não sei se coloco um bocadinho da minha granola de eleição, porque combina na perfeição, que é esta aqui da Prozis, combina mesmo bem, por isso acho que vou pôr um bocadinho desta granola, por isso este vai ser o meu lanche, snack da manhã. Vou ler um bocado enquanto como, tenho lido este livro, que já vou a meio, já passei de meio até, acho eu. É muito viciante, mas é pequenino, o que é fixe. E como eu tinha lido anteriormente um livro muito grande, ler um pequenino está-me assim para voltar ao ritmo de ler mais. Por isso, vou ler um bocadinho enquanto como. É um hábito que eu ganhei e adoro. Olha só este bebê. Ai, Dalias, pareces um quadro. Pareces um quadro, não é, meu amor? Estiveste no meu colinho, lindo. E era muito mordedor. Nada como o seu maninho, Tommy. Explicando-vos porque é que eles ainda estão separados. Ainda não fizeram 4 semanas desde que adotámos o Tommy. E como não sabemos se ele tem 5 ou 6 meses, fizemos o teste na altura, deu negativo, o teste das doenças transmissíveis. Só que eu quero mesmo segurança total para o Tobias, então como não temos a certeza, a veterinária disse, olha, a opção que vocês têm é mantê-los separados durante 4 semanas, neste caso 1 mês, e depois voltamos a fazer teste se quiserem. E eu pronto, ok, acho que é o
acho que não é o que vamos fazer. Neste momento já passaram 3 semanas e 2 semanas e meia. Ou seja, faltou uma semana e meia para fazer o teste. O único mal é que o Tommy tem tido alguns problemas. Tem agora uma otite. Tem agora uma otite, o que é um bocadinho chato. Tem tido um diarreia desde que veio para cá. Não sei se são os parasitas e tudo mais. Nós fizemos parasitação, mas podem estar muito sensível a nível de intestino. Fora isso, super bem-humorada, adaptou-se mesmo muito bem, ele adora estar aqui, está super feliz, sempre a dormir, sempre a brincar, sempre tipo todo a ronronar, é mesmo muito amoroso. Yeah? Então? What? Então, Tommy? Ai! Ai, o que está a fazer? Oh, oh, oh! Ui! Olha para essa barriga! Tu ainda não te sabes limpar, não é? E o bebê está com motite, está com motite, não é? Um gatinho incrível e eu só rezo para que ele seja saudável, pelo menos que não tenha doenças transmissíveis, para podermos juntar o Tobias e termos aqui em casa, porque se tivesse algum problema era bastante complicado. E vamos ver como é que as coisas correm. Agora vou voltar ao trabalho. Ora bem, já tomei o meu duche, vou preparar o jantar de hoje. O jantar? Sou mesmo bugada. O almoço de hoje, vou-vos dar mais uma ideia e sugestão incrível para utilizarem o vosso, como é que se diz aquilo? Couve-flor, eu ia dizer couve-flor à Brás, como é que se chama? Oh, amigas de couve-flor, poça, onde é que elas estão? Acho que não as gastei todas ontem, não. Hoje vou acabar com elas, basicamente, já não tenho assim muitas. Eu costumo fazer, tenho feito ultimamente isto com atum e molho de tomate. E digo-vos, isto é o meu novo vício, isto é tipo incrível e é ridiculamente fácil, lá está, estas migas é um game changer, é da maneira que eu como ainda mais legumes e de forma saborosa. Por isso, eu no tacho, vou lavar este tacho porque é o que usei para fazer as rabanadas, vou colocar um fiozinho de azeite, isto, e deixar tipo aquecer um bocadinho, porque isto está congelado, então para cozer minimamente, vou deixar assim a cozer em lume baixinho. Enquanto vou misturando, depois adiciono o atum, um bocadinho de polpa de tomate. Infelizmente não tenho caseira da minha mãe, hoje vou lá e pode ser que ela ainda tenha mais, porque tipo, a polpa de tomate da minha mãe é a melhor coisa do mundo. Mas pronto, vou usar esta aqui do Lidl, um bocadinho de polpa de tomate. Especiarias a gosto, eu normalmente uso pimentão doce, piripiri. E tá, porque isto já tem bastante tempero, então não costumo pôr orégãos, porque acho que não combina. Isto tem salsa, então não gosto de misturar. Sou esquisita com temperos. Misturo tudo, deixo cozer mais um bocadinho, misturando tudo muito bem e está. É que nem sequer preciso pôr cebola nem nada porque já tem cebola, então é tipo, é incrível, é mega fácil. Se tiverem arroz pronto, melhor. Eu tenho arroz pronto, no entanto, não chega para mim e para o Bruno fazer um hambúrguer. Não chega para nós dois, por isso o que eu vou fazer é aquecer um bocadinho de cuscuz. Cuscuz mais uma vez a salvar vidas. Então, eu vou fazer esta refeição que é super rápida, é mesmo ridiculamente rápida. Vamos lá, cozinhando, parece que a couve-flor toda, olha, vou ver o saco todo porque eu vou usar evidentemente toda a couve-flor. Ainda bastante, nice. Um bocadinho de azeite, vou usar este em spray. E vamos deixar assim a cozer um bocadinho. Lume médio e baixo, ok, assim para ir cozindo, ir misturando e partindo porque está ainda congeladinho, para cozer todo. Ó, aqui temos o nosso cuscuz, estão a ver? Eu vou colocar água a ferver e depois é só colocar água a tapar totalmente, basicamente. Colocar uma tampa ou um pratinho e deixar a repousar 5 minutinhos para ficar pronto. Oi? Ah, pronto, já está a começar. Um bocadinho da polpa de tomate. Um bocadinho de água, pimentão doce e piripiri. Ok, aqui está o nosso atum e vamos lá ver o nosso cuscuz. Oh, epá, cresceu bué! Vocês viram a mãe que tinha? Isto rende imenso. Ahá, aqui está. Maravilha! Maravilha! Eu, como sou uma gulosa e adoro queijinho, vou pôr aqui uma fatiazinha de queijo e também acho que vou pôr um queijo triângulo. Dá assim um saborzinho mais intenso ainda a queijo, pá, eu adoro. Ai, que bom! Olha para este aspecto, desculpem-me lá, mas isto é aspecto delicioso. Para quem gosta de atum, isto é um mimo.
caem na massa de atum. Isto é muito mais rápido. 10 minutos, gente. Fatia de queijo. A última, finalmente, deste queijo do continente, que eu admito que não gosto nada. Tipo, tem muito menos sabor que o do Mercadona. O do Mercadona é muito mais intenso em termos de sabor. Eu gosto mais. E é light, imaginem. E o triângulozinho. Vamos misturar tudo muito bem, já. Isto é opcional. Eu gosto de adicionar porque tipo, eu adoro queijo na comida. Adoro, adoro, adoro. E o queijo triângulo ainda dá mais sabor. Mesmo sendo light, dá um saborzinho mesmo bom. Tem noção? Para mim dá. Ah, meu Deus. Meu Deus, meu Deus. Que maravilha. Espetozão, não está? Espetozão. Fogo. Epá, não gosto quando o queijo junta-se todo, porque eu gosto de comê-lo misturado pela comida. Até cola no... Pois, não faz mal. Isso eu já tiro com a faca. Uma espécie de maga caica, proteico. Uma colher de sopa, farinha de aveia. Dá bem, isto dá para comer assim. Parece um creme. Microondas um bocadinho. Que delícia. Umas pepitinhas de chocolate. Agora, enquanto isto coze, fomos até à feira de bilharias, depois fomos até à mãe do Bruno e depois fomos à minha mãe, ao terreno, ver como é que estava a obra e tudo mais. E basicamente, entretanto, já são 6 horas e ainda tivemos bastante tempo fora, mas foi mais a passear, estar um bocadinho com a minha mãe, com o meu pai, falar sobre a casa, como é que as coisas estão a correr. Um dia de cada vez, as coisas estão a ir agora, cada vez mais composta, que é ótimo. E pronto, estava esfomeada, não levei nada comigo, por isso agora vou comer este mug cake com proteína vegetal. Esta foi pepita de chocolate. Honestamente, eu fiz muito a olho, ou seja, eu basicamente coloquei isto, uma colher de sopa de farinha de aveia, um bocadinho de leite ou bebida vegetal. No meu caso eu usei este leite, mas para ser totalmente vegan uso uma bebida vegetal a gosto, seja de soja, seja de aveia, amêndoa, whatever, como vocês preferirem. Era o que eu tinha aberto, por isso usei este, porque não vou estar a desperdiçar. Mas a receita, se for com bebida vegetal, é totalmente vegan. Para quem tem interesse, esta proteína da Prozis é fantástica mesmo. Na minha opinião, é das melhores proteínas vegetais que eu já provei. E vou mandar vir mais esta, principalmente a pepita de chocolate. É mesmo boa, esqueço, eu adoro. Agora, está aqui a aquecer. Obviamente que não deve fazer, se calhar, o efeito que faz uma proteína normal, que é tipo, fica de espécie de bolo. Vou ver se isto coze, nem sei se isto vai cozer. Olha daí, coze! E daí está a cozer! Ainda vou pôr a cozer mais. Olhem, ela fica a bolo. Olhem ele a ficar bolo. Olha, estava mesmo à espera que não ficasse. Vou cozer mais um bocado, mas não quero demasiado seco, honestamente. Por isso, vou comer isto com... Olha, isto só para um minuto e meio, nem isso. Vou comer então este mug cake com uma peça de fruta. Vou comer uma maçã. É isso, acho que vou comer uma maçãzinha. Estamos aqui. Uma maçã, por isso. Isto vai ser o meu lanchezinho de hoje. Estas papitas são muito boas. Tenho para mais. Não sei. Tenho ainda mais ali. Honestamente, não gosto que fique demasiado cozido, senão fica seco. Vamos provar. Ih, que molinho! Oh! Oh! Ai, que bom! Adoro! Esqueçam! Adoro! Adoro, adoro! Pronto! Lanchinho done. Vamos agora ver um filme. Isto é mesmo bom. Vou ter que fazer este mug cake de micro-ondas mais vezes. Só mais umas pitazinhas. Tuk, tuk. Tem que estar filmes? Tem que estar. The Thing. A coisa? Há um filme, por isso estou a fazer umas pipocas saudáveis. Vou usar aqui o meu utensílio da Le Coué, que é uma maravilha. Pipocas. Normalmente, sei lá, pego uma ou duas colheres de sopa, deixem-me ver. É. Duas colheres de sopa, de pipoca, de milho neste caso, com
umas gotinhas de Yummy Drops, eu vou usar é de sabor a caramelo. Vamos ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Tá bom. Mistura tudo muito bem. Vocês podem fazer assim o seu look, ué, só que opá, com um recipiente de vidro e um bocadinho de película aderente, têm que furar e têm que estar atentos porque pode queimar mais rápido aqui. Isto é mais fácil e este utensílio é muito fixe. Tampinha, micro-ondas, para aí 2 ou 3, 2 não, para aí 3 ou 4 minutos. Entretanto, fomos ver o filme, mas ficámos a meio. O senhor Bruno adormeceu, por isso vou preparar o jantar e vou fazer então o meu estufadinho que pediram muito a receita no Instagram. E eu vou triturar então cebola com cenoura no meu triturador portátil da Prozis, que é incrível, como podem ver. Coloco na panela com um fiozinho de azeite e deixo lourar, basicamente. Enquanto está a lourar, vou temperar o frango com um bocadinho de vinho branco. Depois de estar louradinho, adiciono assim o frango, coloco um bocadinho de sal, pimentão doce e água. E outras especiarias, usei um bocadinho de alho e também folha de louro. Adiciono uma colher de sopa de polpa de tomate e deixo cozer com tampa. Depois de cozer 10 minutos, adiciono o arroz, misturo tudo muito bem e deixo cozer mais 10 minutos. Em seguida, adiciono as ervilhas e deixo cozer mais 5 a 10 minutos. Ora então, aqui temos o nosso rico estufadinho. Como vocês viram, muito fácil de fazer mesmo. E este vai ser o nosso jantar. Vamos lá servir, que isto tem um ótimo aspecto. Ora bem, o vlog de hoje está feitinho. Comemos. Ai, ficou tão bom aquele estufadinho. Tivemos a fazer o tratamento ao Tommy, que ele está com uma otite. Já demos de comer aos gatinhos, também a limpar a areia e tudo mais. Agora vou fazer a minha skincare, minha rotina de noite, que by the way está no último vlog que eu lancei. Mostrei a rotina de manhã e a rotina de noite, tenho feito isto todos os dias. E pronto, por isso este foi o vlog. Foi bastante simples, foi a base da alimentação e tudo mais. E vamos então no próximo vídeo.